sei que eu vou conseguir passar. Pera, barulho de palhaço? Eu não lembro do vovô ter comprado um circo. Eu vou dar uma checada. Vários palhaços. Tá, pode conhecer meu amigo chamado XLR8 que vai limpar vocês todos. Agora, ou a coisa vai ficar feia pro lado de vocês. Acabou a palhaçada. Cadê? Você também? Podem vir vocês três juntas. O XLR8 vai acelerar pro lado de vocês. Opa, mais uma câmera? Vocês são muito fracas. Eu quero ver vocês aguentar o poder absoluto. Saiam daqui agora. Vai. Sua granada não vai me afetar nunca. Pode vir você também. Acho que você é a última, né? Ou não. Agora só falta eu ver se o zumbi tá lá. Mas eu vou ter que ir na calma até o homem vir descarregar de novo. Material gris, XLR8, diamantino.